Boa noite. Good morning. Good afternoon. Good evening. Então, hoje a gente vai ler o livro Bears on Wheels. Eu vou ler e depois que eu quero que você vai tentar de ler, tá bom? Eu sei, para de falar. Eu sei que você tá falando, mas Raquel, não sei como ler em inglês. Eu não leio o livro. Nunca leio um livro na minha vida. Vai, hoje vai mudar tudo. Então, realmente só tem essas são as maiores palavras desse livro. Também os números. Se você já sabe os números, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já sabe os números? Então, não vai ter problema nenhum. Bears, que é urso, não é beers, bears. Bears, ursos, on, em cima do wheels. Wheels é rodas, ursos nas rodas. Bears on wheels. Tá bom? Wheels. Wheels. Bears on wheels. One bear. One wheel. Não é tão difícil, não, viu? One bear on one wheel. One bear on one wheel. Two bears on one wheel. Two. Tá vendo o que vai acontecer? Quantos outros? Ursos? Three. Olha até gá. Three. Língua fora. Three on one. Lembra esse? Não é oni, não. É one. E parece que é oni, mas não é. É número um. One. Three on one. Four on one. Four bears on one wheel. Dá pra entender? Quatro ursinhos na uma roda. One bear on two wheels. O que vai acontecer? Four on two. One on one again. O que é again? Again é de novo. Um na um. Um urso, um roda de novo. One on one. Three on three. None, zero, nenhum. None on four. Four on none. None. One on one again. Okay, as crianças, I say que vai acontecer. Five on one. Five bears on one. Five bears on none. One, two, three, four. 5, 0 holdas. 0 wheels. 5 bears on none. 10 on one. Oh, pobrinho. 10 on one. 1 bear on 5 wheels. E agora, o que vai acontecer? 1 on 5, 10 on 1, 10 on 10. 21. 21. E nenhum roda. 21, nenhum. 21 on none. E agora? 1 on 1 again. E agora, sua vez. Vamos fazer. Agora é sua vez para ler o livro. Good job. Muito bem.
Tá no metade, gente. Again. One. None. Quase lá. Bear. Wheels. E agora? Que número? 21. Você tá tentando. Se você errei, é tudo bem. Vamos matar a sua vergonha sobre essa coisa. Vamos? Goodbye!